Pra galera que entende do fogo, quando vocês vão fazer fogueira, vocês fazem isso aqui, ó. Separa por espessura e depois monta a fogueira. Agora eu vou mostrar aí pra vocês como é que eu faço. Inclusive a dica eu aprendi num vídeo antigo do Batata. Beleza? Mostrar aqui. Vou montar aqui. Bom, gente, a ideia é mais ou menos isso aqui, ó. Fazer uma base com a entrada para que coloque o fósforo aqui. Os mais finos ficam aqui embaixo. E aí vai aumentando a espessura das madeiras, né? Até chegar nas madeiras mais grossas. Como o objetivo hoje é só diversão com o pequeno, né? Ele quer fazer fogo de todo jeito. A gente vai só parar por aqui mesmo, tá? Mas se inicia aqui. Vai lá, vamos ver se o pequeno vai conseguir fazer. Vai, risca. Vai. Risca, moço. Eu vou poder usar outro? Vai. Senhores, eu vou tentar acender com apenas um fósforo. Eu já usei esse fósforo aqui, mas com a caixa ele não acende de jeito nenhum. E diz que é fósforo de emergência, que não apaga nem na água, mas apaga sim. Então, vamos pra cá, pra caixa de fósforo normal. Vixe. E aí? Marrom que foi pro espaço. Ele pode queimar a mão. Peraí. Nada. Daqui. E aí? Pode, Bira. E aí? Já te... Esse é um fósforo, né? É. Pegou. Não sopra. Esse fósforo é horrível. Terminou o coisa, ele não queima nem o palito. Vamos tentar outra coisa. Galera, o ideal é você ter uma iscazinha de fogo. Isso aqui é uma pastilha que eu faço, pequenininha, de algodão com parafina. Para esse tipo de fogueira, ela resolve. Só conseguir acender. Uma pastilhazinha dessa aqui, ó, com uns galinhos finos. Como ele passa mais que alguns minutos acendendo, né, aceso, aliás, acaba dando para fazer o fogo, beleza? Jogar os fósforzinhos. É, cadê esses fósforos aqui? Bota lá esse álcool aí, agachei. Então, senhores, como vocês podem ver, os mais finos são mais fáceis de secar e pegar fogo. Aí eles secam, pegam fogo e vão queimando os de cima, que são mais grossos. E assim a coisa vai escalando, podendo e formando uma fogueira grande. Beleza? Sai daí, Bento. Sai dessa fumaça, Bento. Tipo o Caio. Vamos alimentar aqui. E aí o fogo pega. E aí eu já botei até uns pedaços de madeira que estão um pouco molhados. Mas não tem mais jeito não, não apaga mais. E Beto, tu salgou? Piaba. Beleza? Beto, eu não salguei. Então, menino, como é que tu quer sal? Sai da direção do vento, Bento. Vai pro outro lado, eu Bento. Eu quero salgar. Tu não quer salgar? O pequeno botou uns peixes ali dentro daquela casca de pau e tá queimando os bichos. Tá queimando. Então, com uma pequena isca você consegue fazer um fogo legal. Só organizar da forma correta. Créditos ao Batata que postou o vídeo, eu gostei da ideia e desde então, se há necessidade de fazer fogo, é assim. Como eu moro numa região que é muito quente, eu não preciso de fogueira grande para poder esquentar, tá? Então, no máximo é um fogareirozinho que eu uso desmontável de aço inox para poder fazer uma comida, se houver necessidade. Achou? Mas fogueira, fogueira mesmo, é só quando eu quero me divertir com o piquixita ali, ó. Que gosta de fogo. Mas por necessidade de esquentar, não. Aqui já é quente o suficiente, beleza? Valeu, galera. Até a próxima.